Não é não, senhor. Tá doido. Dois boiola. Aí, tinha que ter ali no negócio ali, que eu ia marcar lá colando com você no 140. Fala meu pau em sua bunda. Vai 140, Vinícius também. Aí eu Vinícius filma 140 dele com 140 dele. Dudu, peça o celular pro Ed gravar ali. Você é trouxa? Faz 140 lá. Mas se você tiver fazendo 140 o Vinícius estiver fazendo também, nós colocamos, nós marcamos, nós filmamos aqui, mostrando vocês lá. Tudo é trouxa. Não sei que essa porra do celular. Ô Verdinho, chama o Azul aí. Ô Azul, passa a mão na bunda do Verdinho.